tarde a todos, né? Eu sou o Tupã de Oliveira Paula, do Cecico Crucutu, né? Aldeia Guarani, né? Que fica em zona sul de São Paulo, né? Sou um dos coordenadores do Ceci Crucutu, né? Que é um CEI infantil também, né? Que hoje está localizado perto na divisa de São Bernardo, né? Com o município de São Paulo, né? Hoje vocês viram a apresentação do Jaraguá, né? Que lá no Ceci Crucutu também tem coral Guarani, também do Crucutu, né? Que também acontece canto e dança das crianças, né? Junto com os pais ou com as mães também, que são de bem tá fortalecendo mais a nossa cultura Guarani, né? Que hoje em dia a gente sabe que é muito difícil também manter a cultura quando a cidade, vamos dizer, as pessoas não índios, né, vamos dizer, está em volta, é muito difícil, né, quando a área é pequena, né, para manter a nossa própria cultura, né. Hoje a gente falamos nossa língua, passamos ainda os nossos conhecimentos, tanto com os pajés também, né? Hoje a gente sabemos que muitos sabem que o agosto indígena para nós, né, é muito importante, né? O agosto indígena, ele é importante porque é um ano novo para o povo Guarani, né? Também é um agosto muito importante porque para nós o ano novo vem começa em agosto, né? Começa o ano novo em agosto, né? Aí todas as cerimônias que vão ser realizadas vai ser no início do começo para nesse ano novo que fala que é agosto indígena, né? É que acontece a cerimônia de batismo de erva, batismo de alimentos tradicionais, que acontece também, tudo começa em agosto, né? Tudo cerimônias acontece em agosto. Isso também a gente passa também para os pequenos, né? Que ele tem que ser ouvir os mais velhos, né? Ele tem que ter todo respeito que eles têm que ter, ele tem que aprender, né, para ter, saber escutar e ouvir, né, aos poucos, né. Então tudo isso a gente também acontece no Ceci Crucutu, acho, e um trabalho também de que a gente fazemos com as crianças, não só com as crianças, mas com jovens, né. Com adulto também, lá no Ceci, de 0 a 6 anos, né? E 11 meses, né? Que frequentam e matrícula no Ceci, né? Aí, e a gente, como eu falei, a gente trabalha com várias pessoas ao mesmo tempo, né? Com criança, né? E também com jovens, adultos, pais, e ao mesmo tempo, porque eles estão na aldeia, né? O Ceci fica dentro da aldeia, né? E isso tem que ser bastantemente trabalhado, né? Junto com o pai e a mãe, as crianças, as atividades, né? Que tem dentro da aldeia, né? Que nem hoje, que eu estava falando do agosto indígena, né? Ontem, hoje, a gente estava preparando, né, o batismo da erva mate, né? Hoje a gente estava fazendo preparação para a erva mate. A gente chama o jovem, o adulto, né, para
fazer essa parte de coletivo, né? Que dá mais força e dá mais resultado onde vai acontecer a cerimônia, né? Precisa de mais, todas as pessoas que da aldeia tem que participar, né? Para acontecer a cerimônia, que cada um faz parte de uma coisa. Então, eles têm que... Quem vai buscar a lenha, quem vai fazer a comida típica, quem vai fazer a parte de organizar lá dentro também, com o pajé vai vir, né? Então, tem que... O pessoal da aldeia que vai fazer a cerimônia tem que se organizar para fazer essa cerimônia, né? Que eu estou falando, né? E também... hoje a gente fala muito também de demarcação de terra, né? Que é muito importante, não só para os Guarani, mas em geral, né? Que sem terra, né? Não há cultura também que possa se expandir, porque para nós não tinha limite, né? Não tinha separação, né? Não tinha isso daqui. A área sua, esse daqui não tinha uma separação, não entendia como invasão, né? Por exemplo, né? Que se vai buscar uma lei no outro lado do mato, já não é mais área indígena, vamos dizer, né? É área indígena, mas hoje, né? É difícil tudo isso, as coisas, a gente fica triste, né? Com tudo isso, hoje em dia a gente não tem mais água ou né, para as crianças se banharem, ou não tem mais mata onde também a gente está hoje, numa região, um pedaço ali do Serra do Mar, também ali na aldeia Crucutu, né, que faz parte também da aldeia, né? Hoje também a gente está muito preocupado também com a demarcação de terra também. Esse é um trabalho também não só da gente, mas de todos, né? Que todos os Guarani, os indígenas que estão preocupados com suas famílias ou com seus direitos também. E acho que é isso que eu tenho para falar para vocês. Obrigado. Boa tarde. Nyandekarujo. Nyandekarujo quer dizer boa tarde em Guarani. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer Nyanderu, que é o nosso Deus, o nosso Criador. Ele é o Criador do nosso universo. E que o mais velho chama de Urupá, né? E agradecer também à secretaria, né, por ter dado essa oportunidade de para a gente estar falando um pouquinho de tudo, da minha cultura, da nossa resistência. E também, hoje, a gente sabe que estamos vivendo num momento difícil, né? Porque hoje... nessa nova gestão que a gente sabe, esse político não está sendo pensado para os povos guarani nem para a pessoa que mora nas periferias, né? Então, a nossa luta é a gente sempre resistindo, porque a gente já está aqui mais de 500 anos. Então, sabemos também que o Guarani-Mbuá são a maior comunidade da América Latina, porque existe os Guarani no Uruguai, Paraguai, Argentina, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, toda essa faixa litorânea até o Espírito Santo. Por isso que quando eu falo, não só eu, mas todos os Guarani, os indígenas falam do território, ela é muito ampla, porque abrange todo o território da comunidade da América Latina, que os Juruá chamam de Brasil, né? E, mesmo assim, muitas pessoas desconhecem a existência do povo guarani aqui em São Paulo, né?
Parece que da parte de algumas pessoas trata como fosse a gente é estrangeiro. Então isso a gente sabe que isso não é verdade, porque já existiu o Guarani há mais de 500 anos e a gente vai continuar resistindo, lutando para que o nosso direito seja reconhecido. Então eu tinha preparado alguns material sobre mostrar um pouquinho das atividades do CECI e Tenon de Porã. Desculpa, eu sou do Tenon de Porã. Então, eu tinha preparado algum slide para me estar passando e mostrar um pouquinho da nossa atividade. Sim, e também como que a gente trabalha com as crianças dentro do CECI. Né? E eu vou passar para a gente vai estar vendo. Essa é a nossa comunidade, essa é a casa de reza que fica na aldeia Tenon de Porã, que hoje hoje o Tenon de Porã tem 26 hectares e a gente está lutando pela ampliação que hoje chega a 16 mil hectares. Sim, que vai essa divisa vai fazer São Bernardo do Campo, vai toda essa faixa litorânea. Então, esse é o planejamento dos educadores do CECI, que a gente faz por quinzena, e a gente discute que tipo de atividade que é adequado para as crianças, e também a gente trabalha de acordo com o que está no planejamento anual. Né? Então, esse planejamento anual foram construídos junto com educadores de Tiramon em 2010. Isso que é importante para nós também. Então, essa é a atividade brincadeiras tradicionais, né, que na nossa cultura ela não tem muitas brincadeiras, mas tem algumas que a gente continua fazendo com as crianças, né, para que futuramente elas também tenham esse conhecimento. Então, essa é a oficina mensais que a gente faz dentro do CECI, oficina de flauta. Né? Então, a gente também sempre trabalha com as crianças sobre comidas tradicionais, que a gente chama de Nhanerembi Uetei, né? que é importante também para a gente estar passando. Aí eu coloquei um exemplo aqui. Em Bactá, que é a pamonha, que é conhecido pelo Juruá também, e em Bodiapé, Tipá e outros, né? E tudo isso. Então, a gente sempre trabalha mais também com o grafismo guarani. Essa é uma das que eu fiz, esse trabalho com as crianças, usando a cartolina, tesoura, para a gente estar fazendo a simulação do grafismo. Né? Porque quando a gente trabalha sobre o grafismo, não só com a cestaria, mas sim também com o desenho do arco, da caneta. Então, a gente sempre trabalha junto com as crianças. E também... hoje a gente, como o Tumpan falou, que hoje a gente já está com o ano novo chegando para os Guarani e já chega também a época do plantio. Então a gente sempre trabalha, explica que tipo de semente que antigamente os Guarani cultivavam. Então tudo isso a gente trabalha com as crianças, né? E esse ano a gente pensou no Tenondé, não só com as crianças do CECI, mas sim também isso é um incentivo para a comunidade guarani, né? E para a gente estar fazendo troca de semente, viajar para outros lugares, trazer essa semente para o Tenondé Porã, para a gente estar plantando e
passar para as crianças que é importante a gente manter esse conhecimento. Então, outras atividades também que a gente trabalha junto com as crianças do CECI é também sobre armadilha. Que tipo de armadilha que antigamente os Guarani costumavam a fazer e que tipo de armadilha que é apropriado para cada tipo de animais. Né? Aí a gente colocou um exemplo e também a gente trabalha isso com a prática, né? Não só na teoria. Então é isso. E antes de eu terminar, eu gostaria de falar um pouco, né, também sobre a demarcação que o Tupã falou, que é importante. Hoje a gente está com esse ataque do governo contra o nosso direito, mas mesmo assim a gente vai estar resistindo. Semana passada eu fiquei muito triste, né, de eu saber que a portaria do Jaraguá foi revogada. E esse dia 30 a gente está fazendo uma grande manifestação e eu gostaria também pedir apoio de vocês e para que a gente não vai desistir agora, que a gente vai continuar resistindo, porque a gente já está aqui mais de 500 anos e nessa luta eu acho que a gente não vai desanimar, né? Porque hoje no Tenondeporã tem 3 aldeias na capital, que é o Jaraguá, Tenondeporã e Curucutu. E no Tenondeporã hoje já conta com 5 aldeias novas que a gente fez uma retomada. E a gente sempre conversa com a comunidade, com a liderança. E isso está sendo positivo para nós, porque hoje no Calipetã, que foi retomada em 2015, parece, não me lembro direito, mas só lá o pessoal que mora lá já está recuperando mais de 40 tipos de batatas. Então, a gente vê que isso é importante para a gente, e não só para nós, mas para toda a comunidade. Né? E por isso que quando... O Tiramoy sempre fala que o Tiramoy, eu falo os mais velhos, né? Sempre fala que o território nunca existe, não existe limite e nunca existiu. Quem limitou todas as áreas são os Juruá, que são não indígenas. E isso é para comércio ilegal, exploração ilegal dos recursos naturais, que a gente sabe muito bem, né? E agora uma situação mais triste que eu falei é da revogação da portaria do Jaraguá. E mesmo assim a gente vai estar continuando lutando e mostrar para os governos que a gente não quer só a terra, não só para viver, mas sim também a gente preserva o rio, a mata, as faunas. Então, acho que tudo isso a gente pensa, porque futuramente, se a gente não se preocupar em preservar, futuramente, infelizmente, a gente não vai ter mais o que a gente tem agora. Então, e mostrar também que para nossas crianças, para que eles continuem respeitando sempre o tempo para cada tipo de atividade, seja no plantio, na pesca, e todos os seres que habitam no universo, que eu falo que os mais velhos chamam de Urupá. E, para terminar, resistiremos até o último Guarani. Agudjel é para quem luta. Obrigado. Bom, boa tarde. Cheguei um pouquinho depois que a mesa começou, peço desculpas. Em primeiro lugar, eu gostaria muito de agradecer a organização deste evento pela iniciativa extremamente importante que é Agosto Indígena e também pelo convite para participar desse evento.
Ao receber o convite, pediram para que eu falasse um pouco sobre a avaliação diagnóstica dos impactos dos CCs e CIs no município de São Paulo, que foi uma avaliação que nós fizemos, levando em consideração todo o período de existência dos CCs, desde 2004 até o período em que a avaliação começou, que foi em 2015. Essa avaliação foi realizada, eu desenvolvi essa avaliação como uma consultora externa e foi feita a partir de um convênio com a Unesco e a Secretaria Municipal de Educação. A publicação dessa avaliação vai estar disponível, vai ser distribuída para as escolas da rede municipal e também estará no portal da Secretaria Municipal de Educação. E eu acho que é uma publicação que traz informações importantes, em primeiro lugar, porque mostra uma proposta de avaliação de políticas públicas e programas de educação elaborada com a participação da comunidade atendida, com os educadores que fazem a escola, com aqueles que participam da gestão, com familiares dos alunos. Então, mostra alguns caminhos para que possamos avaliar as escolas e o que está dando certo e o que precisa ser corrigido a partir de quem está nessa escola, de quem está desenvolvendo essa escola e também da comunidade ao redor. Por outro lado, a publicação também traz informações que, para nós educadores, são importantes, porque pode contribuir para a implementação efetiva da Lei 11.645, que traz a obrigatoriedade do ensino da temática indígena, afro-brasileira e de conhecimentos africanos nas escolas. Nesse sentido, a publicação traz várias informações, não só sobre os Guaranimbá no município, sobre os cuidados com as crianças, em que medida, como o Tupã e o Isaac estavam falando, a educação guarani se diferencia da educação escolar ao qual nós estamos acostumados, mas também aponta muitos caminhos para nós conseguirmos efetivar aquilo que nós estamos propondo na educação escolar, tanto infantil como nos níveis fundamental e médio. É nesse sentido que eu gostaria de trazer alguns pontos que apareceram nessa avaliação para a nossa conversa. E eu gostaria também de chamar a atenção para a importância desse nosso encontro hoje, em que tivemos, inclusive, a oportunidade de ouvir o canto das crianças guarani do Jaraguá e reconhecer que a beleza e a segurança que elas trazem nessa música reflete não apenas muita prática, mas também a força dessa cultura, que passa de gerações a gerações e atravessa diversos espaços desse território, que, como o Isaac estava falando, para os Guarani não era para ter limite nesse território, mas, infelizmente, tem. Tem os limites nacionais dos países do Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai e Bolívia. E tem também as rodovias que cortam essas aldeias, os latifúndios que se colocam em cima das terras tradicionais Guarani. Inclusive, motivo pelo qual os Guarani no Mato Grosso do Sul são obrigados a viver acampados à beira de rodovias, enquanto as suas terras tradicionais estão sendo ocupadas por gado, cana e soja. Então, temos a oportunidade de ouvir o canto dessas crianças aqui, de conversarmos com os educadores que se esforçam cotidianamente para manter a transmissão dos seus conhecimentos na educação infantil. É um grande privilégio para todos nós. Um outro aspecto que eu gostaria de destacar, que apareceu nessa avaliação, é a importância que as crianças assumem na cultura guarani, sendo foco de atenção, não apenas na escola dos então por parte dos educadores, como também dos seus familiares e de toda a comunidade, seguindo uma lógica que, ao contrário dessa excludente que nós temos, em que cuidamos apenas das crianças mais próximas a nós, e as outras crianças ficam, em grande parte, negligenciadas no que diz respeito aos seus direitos e necessidades mais básicas, percebemos nas comunidades guarani a importância de atender às necessidades de cada criança. E, na educação, tratar cada criança como uma pessoa específica, que tem seu próprio caminho de formação e de desenvolvimento, que tem o que o Isaac estava falando, tem o seu tempo para aprender, seu tempo para se desenvolver. E a importância que tem, nesse sentido, a convivência dessa criança com crianças e jovens de outras idades,
e principalmente com as pessoas mais velhas. É, um outro ponto importante que apareceu e que aparece em todos os documentos relativos aos CCs, desde que eles começaram a ser pensados, é a demanda dos educadores Guarani por uma formação inicial de qualidade que habilite não apenas o exercício do que eles fazem extremamente bem no dia a dia, mas também o reconhecimento do seu papel como educadores, para que eles possam trabalhar com as mesmas condições de exercício da profissão que têm todos os outros educadores da rede municipal de educação. Atualmente, os professores indígenas, Guarani, dos CCs, eles não têm essa estabilidade, eles não têm acesso às mesmas condições de trabalho que os outros educadores têm. Eles são, inclusive, contratados por ONGs, eles são terceirizados. É, sabemos que a Secretaria Municipal de Educação conseguiu, depois de muita batalha, oferecer um curso de formação inicial para eles, que agora está suspenso. Então, sabemos que, desde que esse projeto iniciou, essa foi uma demanda que teve muita luta para se concretizar, que é uma luta não apenas dos Guarani, mas também dos profissionais não indígenas que estão trabalhando junto com eles nesse CCI. Um outro aspecto que diz respeito à formação, diz respeito à nossa formação, e o quanto os Guarani apontam que vários problemas que eles vivem de discriminação, de falta de atendimento e de falta de compreensão das necessidades que eles apresentam, diz respeito à formação dos profissionais que atuam nas aldeias. Não apenas de educadores que atuam junto aos CCs, inclusive na gestão deles, até porque esses conseguem ter uma convivência muito maior na aldeia, mas outros profissionais também, profissionais da área de saúde, profissionais que trabalham no âmbito do direito e que deveriam trabalhar para garantir esses direitos que estão estabelecidos para eles. As pessoas trabalham nos conselhos tutelares, nas varas da infância. Todos nós, não indígenas, precisamos também ter uma formação continuada e um preparo para conseguirmos respeitar a vida que os Guarani levam e também trabalhar junto para garantir direitos fundamentais, inclusive reconhecer que as demandas que eles estão fazendo não fogem também daquilo que nós acreditamos que precisamos como uma sociedade como um todo. Quando eles chamam a atenção para a preservação dos mananciais de água, para o fato de que as áreas de Mata Atlântica preservadas no município e no estado de São Paulo estão conservadas porque elas coincidem com áreas de ocupação Guarani, nós precisamos ter atenção para isso. E perceber que onde tem terra Guarani é onde nós estamos conseguindo manter o verde e a água que todos nós precisamos ter. Um outro aspecto é a alimentação. A demanda dos Guarani por uma alimentação balanceada e saudável, que inclusive respeite a cultura e as demandas nutricionais das suas crianças, não foge também daquilo que nós esperamos para todas as nossas escolas. É... E um último ponto que eu gostaria de destacar, que eu sei que foi comentado ao longo de hoje, inclusive de manhã, é sobre a importância da terra e de ter uma regularização da situação fundiária das terras Guarani, não só na cidade de São Paulo, mas demarcação das terras indígenas de modo geral no Brasil, para que seja possível dar continuidade ao que eles estão fazendo com as crianças, a cultura dessas crianças. Grande parte dos conhecimentos desenvolvidos nos CCs acontece não apenas em sala de aula, acontece também levando as crianças para conhecerem a mata nas áreas dessas aldeias. A alimentação, como estavam apontando, está diretamente relacionada com a questão da demarcação da terra. Na área de Calipetã, como Isaac estava falando, é uma área que entrou nessa proposta de demarcação que foi feita a partir de 2009. Eu acho que a aprovação foi em 2012, não tenho certeza. E, a partir de 2015, eles puderam retomar essa área com mais segurança e agora estão conseguindo plantar 40 tipos de batata, além de milho, e tudo isso contribuindo para a alimentação saudável.
Como muitos ressaltaram, na segunda-feira, o ministro da Justiça, Torquato Jardim, emitiu uma portaria em que ele anula a portaria de demarcação da terra indígena Jaraguá. Ele alega que teve um erro no processo. O que nós precisamos entender, e não nos enganar, é que a terra indígena do Jaraguá foi demarcada pela primeira vez em 1987, num período em que nós não tínhamos ainda a Constituição Federal de 1988, que garantiria os direitos dos povos indígenas às terras tradicionalmente ocupadas, terras que precisariam garantir a sua produção e reprodução física e cultural. Em 1987, a lei em vigor dizia apenas que a FUNAI ia até um local, identificava que havia indígenas e fazia uma espécie de círculo em torno da casinha que lá estava, tratando como se aquele pedacinho com a casinha fosse suficiente para a sobrevivência daquela família. Não levava em consideração que os Guarani vivem, e outros povos indígenas, da terra, do uso dos recursos que estão ao redor, e não apenas daquele quintalzinho que está ao redor da casa. E que tem um crescimento populacional, felizmente, porque até 1987 o que nós víamos era um decréscimo na população indígena, inclusive por ação do Estado. Não sei se vocês sabem, mas durante a ditadura militar nós tivemos campos de concentração e penitenciárias criados especificamente para a população indígena. Parentes do Tupã e do Isaac viveram a experiência de serem tirados do seu território e colocados nessas penitenciárias e campos de concentração, como foi o caso da Fazenda Guarani no estado de Minas Gerais. Então, a partir da Constituição Federal de 1988, começamos a reconhecer, por conta da mobilização de movimentos indígenas e outros movimentos populares, que os povos indígenas têm direito aos seus territórios. Foi necessário, então, rever todos os procedimentos de demarcação e avaliar se aquilo que nós tínhamos destinado aos indígenas realmente cumpria com o que era necessário. Agora, o ministro Torquato Jardim diz que essa revisão tinha que ser feita nos próximos 5 anos depois da Constituição Federal de 1988. Ela não foi feita, não foi por falta de ação e mobilidade dos indígenas. Ela não foi feita porque o Estado não providenciou isso. Em 2004, na verdade, foi iniciado um novo processo de identificação das terras Guarani na cidade de São Paulo, pegando a Tenondé-Porã, a Crucutu e o Jaraguá. E então foi feito um relatório identificando áreas muito maiores do que estavam oficialmente reconhecidas até então e que eram o mínimo necessário para que eles pudessem viver. O relatório do Jaraguá foi aprovado em 2012, indicando uma terra não mais de 1,7 hectare, mas sim de 532 hectares, que se sobrepõe a uma parte do Parque Estadual do Jaraguá, um parque que, há muitíssimo tempo, antes mesmo de termos as antenas lá no Pico do Jaraguá e antes do parque ser fechado, já era utilizado pelos Guarani na região. O governo do Estado de São Paulo entrou com uma ação para anular a demarcação do Jaraguá por esse motivo. E não é apenas por esse motivo, porque tinha interesse em ceder o Parque Estadual do Jaraguá para concessão privada, para que seja administrado pela iniciativa privada. Ter uma população indígena ocupando esse parque, inclusive utilizando dele para conseguir aumentar os lugares onde é possível andar com as crianças, retirar de maneira sustentável alguns recursos e também contribuir para aquilo que nós queremos, que são projetos de educação ambiental, que é a preservação dessas áreas de verde, batia de frente com o propósito de privatização dessa área. Então, a portaria que anula a demarcação da terra indígena do Jaraguá e que poderá trazer resultados e consequências para todas as terras indígenas no Brasil e principalmente para os Guarani, ela vem nesse contexto. Agora, podemos perguntar o que isso tem a ver com a educação, o que isso tem a ver
conosco. Eu fico pensando que os Guarani, diante de todos os problemas que eles estão enfrentando, essas crianças do Jaraguá que vieram aqui cantar, vamos lembrar que elas todas moram numa área que não está demarcada. Elas moram na área que agora corre risco de despejo. O Ceci Jaraguá está nessa área que não está demarcada e foi anulada. Então, se eles vieram aqui, é certamente porque acreditam que nós, como educadores, temos uma capacidade muito forte de transformar isso, de preparar gerações que tenham uma sensibilidade muito maior para quais são os direitos fundamentais de todos nós, de toda a população, e não apenas de uma pequena parcela que vai se beneficiar pela exploração de recursos que deveriam ser de todos. Bom, o que eu gostaria de dizer é isso. Gostaria de agradecer muito pela oportunidade de estar aqui. É uma honra participar de um debate junto com Tupã e com Isaac. E é também uma honra poder falar com vocês. Muito obrigada. Tem que ter fé, nego, porque nela que estão as nossas forças. Tem que querer lutar pelo povo e ser o que é na multidão. Você não é o melhor, mas pode agir como ela, sempre com humildade, raciocínio consciente. Grave isso em sua mente. Passo fazendo rap, cantando, rimando, pedindo pela demarcação. Jovem nego, rimando poeta, eu sou. Sou Kunumi, luto pelo povo e hoje eu sou assim. Luto por causa do meu povo e por causa dos negros que são muito humilhados. Nego, o Kunumi chegou e o que vale cheque mate com meu povo hoje eu sou. Poesia, um esporte corretivo a poderá mudar o mundo sem briga e com democracia. Raciocínio consciente do meu sangue é diferente. Rimando no índio consciente, rap indígena e o meu povo me inspira. Fumando petinguá que encontramos bom lugar. Rimando a rima consciente, somos o cara que defende ré. Nego, o Kunumi chegou, tentando demarcar e a zica para lutar. Nego, o Kunumi chegou, tentando demarcar e salvar o nosso estado. Posso fazer um rap, cantando, rimando, pedindo pela demarcação. Jovem nego, rimando, poeta, eu sou. Sou Kunumi, luto pelo povo e hoje eu sou assim. Luto por causa do meu povo e por causa dos negros que são muito humilhados. Nego, o Kunumi chegou e o que vale cheque mate com meu povo hoje eu estou. Poesia, no esporte corretivo poderá mudar o mundo sem briga e com democracia. Raciocínio consciente do meu sangue é diferente. Rimando um índio consciente, rap indígena e o meu povo me inspira. Fumando petinguá que encontramos bom lugar. Rimando a rima consciente, somos o cara que defende ré. Nego, o Kunumi chegou, tentando demarcar e a zica para lutar. Nego, o Kunumi chegou, tentando demarcar e salvar o nosso estar. Pessoal, eu acredito que hoje nós tivemos um mergulho, um conhecimento, um reconhecimento de culturas indígenas. Agora, vocês repararam o que aconteceu aqui? Guarani cantando rap. A gente tem hoje o rap em árabe, russo, francês, japonês, guarani. E tudo isso tem um significado muito importante, que é o reconhecimento das identidades e na luta cotidiana por afirmação. O que Guarani acabou de fazer aqui é exatamente isso. Afirmação de sua cultura, afirmação de sua identidade, afirmação de ser. Enfim, nós estamos terminando este seminário da terceira Mostra Cultural Indígena de agosto de 2017. E eu gostaria de terminar
com umas palavrinhas, com uma leitura bem pequena, não é muito longa, sobre um texto bem pequenininho de um pataxó sobre a sua própria cultura. Chama-se O Direito e a Liberdade da Criança. A criança pataxó tem liberdade para fazer o que quer, mas também tem o direito de respeitar suas culturas e costumes para, quando crescer, não esquecer. Cada família ensina à criança seus costumes, a respeitar a tradição e os mais velhos, como fazer um recado e como cultivar a terra. As crianças maiores já sabem como plantar uma roça, fazer uma caça ou uma pescaria, dançar e pintar, fazer o artesanato e cuidar do irmãozinho. Elas têm o direito de ajudar os pais, cultivar os costumes, aprender a dançar, pintar, tecer o artesanato, falar a língua indígena, estudar. Têm liberdade para brincar, tomar banho nas cachoeiras, ir nas casas dos primos, jogar bola, caçar ou pescar com o pai. Nossas crianças são muito saudáveis, porque vivem como querem na terra, sabendo como tratá-la e usá-la. É isso aí, conhecer para reconhecer e valorizar as histórias, tradições e culturas dos povos indígenas e também de todos os povos oprimidos. Muito obrigada pela presença de vocês. Aplausos.